命ももらおうかしら。女だからって甘く見ないで。とどめよ。¿Quién ganó? ¿Por qué? Porque vos inventas todos para cuando quiero ir a la cocina. ¿Vale que a dormir? Estou mexendo no celular. Está tentando me enganar, tu viu, mano? Quer escovar teu dente? Só? Vai dar uma de malandro só de mim, né?
fazer umas fotos rasgadas. Agora tem mais uma, né? Tem que ter bermuda para as duas, né? Tem que ser. É. この戦いに身を投じる剣士のためにせめて祈りましょう。激壁排水ショー！おい！なんと水蒸気！やったな。その程度か。貴様を地獄へ突き落としてやる。バカだ！Não tem problema, não bota então。直接十字剣！みんなにご加護。チェックラインなんと雷神将なに読めなかった炎症爆裂剣燃え尽きろなんと適正覚悟もらった。この戦いに身を勝負平和のためなんとの将の宿命のまま。Yeah.
たの命も持って Tá fazendo, meu filho?